Eu tava lá na assistência e chegou um véi. Opa, neto Sabino, tudo bom, meu filho? Tudo bom, meu senhor? O que é que o senhor precisa? Então, Neto, é porque eu viajei pra São Paulo, né? E eu tava lá no apartamento de meu filho, né? Que fica no milésimo, octocentésimo, vigésimo sétimo andar. <laughs> Qu qual andar? Ô, <laughs> oh, Neto, não me faça repetir não, porque eu demorei com essa peste pra decorar. <laughs> tá bom, continuar a, a história aí. Então, Neto, né, eu fui me atrapar na varanda lá, né? Pra amarrar o punho da rede. O celular caiu do bolso. Rapaz, lá de riva, puf, no bico de uma pedra. Não, aí. Tinha uma pedra com o bico virado pra cima no centro de São Paulo? É. Hum, ah, então tá bom. E eu trouxe o celular aqui pra você ajeitar. Vixe, meu senhor. Esse aqui o senhor vai gastar uns 400 reais. Hoje tu tá doido, é, menino? 400 reais eu contrato esses bodinhos pra passar 15 dias tocando direto lá em casa. Pra quem não sabe, esses bodinhos é um cantor aqui da região, viu? Mas, rapaz, tu vai atrapalhar a história mesmo. Poxa, né? Eu tenho que dar um contexto a ele. Quem besta-feira vai saber quem diabo é esses se e encerra Tá bom, vai. Poxa, tu tá doido, amigo, menino? 400 reais eu contrato esses bodinhos pra passar 15 dias tocando direto lá em casa. Mas ele vai consertar o celular nesses 15 dias? Não, eu acho que ele só vai ficar cantando lá. Ah, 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 então não resolve porra nenhuma. Olha só. Ele anda de gol, passeia com as cabritinhas dele e canta. Eu ajeito o celular. Tá entendendo? Se o senhor quiser ajeitar o celular, o senhor vai ter que pagar 400 reais. Se o senhor não quiser, o senhor pode pegar esse menino buchudo aí, entrar um no cu do outro e ir pro inferno os dois. Ave Maria, que ignorância da peste. Ô o pior foi comigo que eu entrei só pra dar informação e se lasquei. Vai, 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 suma os dois aqui. Vai, vai, se suma. Hum, cabelo de safado. eu <laughs> vou <Vai> me embora. <laughs>